Olá, amigas e amigos. Eu não ia fazer este vídeo, mas vou fazer para o almoço carne de hamburger com espargueta. Então, como eu já tinha tudo aqui, eu resolvi fazer um vídeo pequenino. Porque se eu puser fotografias no Facebook, vão pedir a receita e assim vou mostrar como é que eu faço um prato de espargueta com carne de hamburger. Tenho aqui uma cebola pequena picada, um pouco de alho picado. Azeite, vinagre, carne de hamburger, massa de tomate, um pouco de canela e um quenor. Aqui na panela vou pôr um pouco de azeite. E vou pôr a cebola. Neste entretanto, vou pôr o espargueta a cozer. Tenho aqui água e vou pôr um pouco de sal. Há que me disse, eu não ia fazer este vídeo. Mas como eu ia fazer isso para o almoço, eu disse, deixa-me fazer um vídeo. Que eu sei que vão gostar e vão perguntar pela receita. Agora aqui a gente sabe o óleo. E vejo empezar a carne da hamburguesa. Para dizer a verdade, eu estou fazendo a dieta. Isso eu nunca mais fiz vídeos. Saladas com carne, saladas com peixe. Mas hoje é sempre tanto. É comer um bocadinho de espargueta. Então resolvi fazer para o almoço. Pronto, agora frita-se essa carne um pouco. Agora vou juntar o quenor. Quenor de galinha ou de carne. Um pouco de pimenta. Sabem que a gente gosta de pimenta. Pimenta a gosto. Uma colher de vinagre. E uma pitada de canela. Dá um sabor muito bom aqui. Agora vou juntar uma latinha das pequeninas. De massa de tomate. A gente trata aqui, chama aqui a tomato paste.
começar. Pronto, agora vai-se tapar e vai-se deixar puxar mais ou menos uns 5 a 10 minutos. Neste entretanto, estou cozendo o espalguete. Podem usar espalguete ou outra massa qualquer, a gosto da pessoa. A que me diga, isso é só para mim, eu não vou fazer muito. A nossa carne de hambúrguer está pronta. Agora estou acabando de cozer o espalguete. Há pessoas que quando cozem o espalguete, juntam um pouco de azeite. Depois do espalguete cozido, escorro o espalguete e juntam um pouco de manteiga de vaca. Fica muito mais saboroso. Pronto, agora vamos escorrer o espalguete, está cozido. Pronto, agora vou juntar um pouco de manteiga de vaca, como eu disse. Fica muito saboroso. E faz com que o espalguete não se pegue muito. Pronto. Aqui está um prato. É uma delícia, muito fácil de fazer, em 10 minutos de fazer esse prato. Pode acompanhar com pão de alho e quem gosta de queijo parmesão pode ralar e pôr por cima. Vou comer com a laranjada. Um prato de hambúrguer, de carne de hambúrguer com espalhete, à minha maneira. Agora espero que façam e que gostem.